amigo. Como vai? Tudo bom? Nossa, você precisa conhecer no Rio o que tem pra fazer lá. É tudo de bom. Você precisa conhecer o Rio Corcovado. Você precisa conhecer o Cristo Redentor. As praias em Copacabana. Tem um restaurante que tem um camarão, chama Shirley, lá no Leblon. É espetacular. Você precisa conhecer, cara. Você precisa de lição de inglês, de português. Oi, eu não entendo você. Aonde você quer ir? Você precisa aprender português.